Fala galera do YouTube, aqui que fala o Felipe DB do canal Joga, eu sou Debinoide. E hoje eu tô aqui pra vocês para mais um vídeo, como vocês podem ter visto aí na tela, de como tirar o som do vídeo, beleza? É um modo muito simples, você tem que baixar um programinha rapidinho, beleza? Tá, então vamos começar. Primeiro você vai precisar do programa, o link vai estar na descrição do vídeo, vai abrir essa página, você baixa e instala, beleza? Não vou baixar porque eu já tenho, tal. Depois que baixou, instalou tudo direitinho, vai no vídeo, copia o link do vídeo, copiar, depois vai lá no programinha, abre ele, cola o link do vídeo aqui. Cola o link do vídeo aqui. Aí não vai estar nesse formato aqui que é o ideal, formato de shape. Então você vai vir aqui, você vai procurar MP2 áudio 128 kbps, clica, aí depois só clicar em baixar, beleza? Tá baixando aí, rapidinho, pausar o vídeo, tá? Quando terminar, voltei aí galera, então já tá terminando o download aqui. Por enquanto eu vou pra confirmar pra vocês que eu tirei só o som e não o vídeo do vídeo do YouTube. Vou mostrar pra vocês aqui, tá? Viram? Aí terminou aqui o download e vocês viram que esse vídeo tem vídeo, mas como esse vídeo é só pra tirar o som, é só você, depois que terminou de baixar, você vai no lugar que você baixou, deixou baixado e pronto. Aí deixa aqui. Só o som, viu? Esse foi o vídeo rápido e simples, espero que tenha gostado. Então, esse foi mais um vídeo do Debinoide. Até a próxima, falou!